Vacinem seus filhos contra a Covid. É esse basicamente o recado de especialista ouvida pela Itatiaia, aquela minoria de pais que ainda tem alguma dúvida se leva ou não os pequenos para receber a dose. Estudo feito pela Fundação Oswaldo Cruz aponta que 13% dos pais estão resistentes quanto a isso. Por isso, por mais que pareça óbvio, é preciso dizer: o coronavírus é que faz mal e a vacina ajuda a evitar que a infecção traga maiores problemas, como explica Daniela Moore, médica imunologista e pesquisadora do Instituto Nacional de Saúde da Mulher, da Criança e do Adolescente, Fernandes Figueira, da Fundação Oswaldo Cruz. Doutora, em relação aos pais que ainda estão em dúvida, que motivo eles apontam nesse estudo para essa resistência à vacina? A gente percebeu que tem algumas crenças ou pensamentos que são mais frequentes entre aquelas pessoas que têm essas dúvidas. Então, quais são essas crenças? Acreditar que a criança não fica grave com a Covid. Ter medo de reação adversa. Acreditar que a vacina precisa aguardar mais tempo. Acreditar que a imunidade natural é melhor do que a vacina. E alguns pais que preferem usar produtos naturais ao invés de vacina também estão entre os mais hesitantes. E, por último, subestimar a pandemia. Agora, a senhora, como especialista, o que pode dizer para esses pais? Eles podem confiar na vacina? A vacina da Covid para crianças, ela seguiu exatamente todas as fases necessárias para aprovação. E a gente tem um resultado muito confortador, que deixa a gente muito tranquilo com relação à segurança das vacinas. Porque os Estados Unidos, através do CDC, que é o Centro de Controle de Doenças, publicou os dados da vacinação de crianças de 5 a 11 anos feita nos Estados Unidos. Foram 8,7 milhões de doses aplicadas na faixa de 5 a 11 anos. E, muito felizmente, a gente vê que a vacina é segura para as crianças. Foram observados cerca de 4 mil eventos adversos nesse total de 8,7 milhões de doses. Cerca de 97,6% dessas reações adversas foram leves a moderadas. São aquelas reações que as mães estão cansadas de ver durante a vacina, né? Uma febrezinha, uma dor no corpo, dor de cabeça, a criança fica meio molinha, isso dura 1, 2 dias. As mães já estão muito habituadas a tratar disso com outras vacinas, né? Vão tirar de letra, certamente. Ou seja, medo tem que se ter é do vírus, não da vacina. Quando a gente se expõe ao vírus, a gente está se expondo a milhares de partículas virais replicantes dentro do nosso corpo, que vão ganhar circulação, atingir outros órgãos e que é imprevisível o seu curso. Quando a gente se expõe à vacina, a gente está se expondo a um pedacinho do vírus morto, a uma concentração programada para ser segura dentro do nosso organismo. Então, a vacina é segura e os pais podem ficar tranquilos em vacinar seus filhos. Doutora, o que dizer aos pais que subestimam a gravidade da Covid em crianças e por isso acham a vacina desnecessária? É verdade que as crianças têm uma evolução muito menos grave do que os adultos, mas isso não quer dizer que elas não adoeçam. Elas, comparativamente, têm quadros mais leves, mas ainda assim elas podem ficar graves. Até dezembro de 2021, segundo o relatório do Boletim Epidemiológico do Ministério da Saúde, nós já tínhamos tido 19.900 hospitalizações por Covid em crianças e adolescentes, por síndrome respiratória aguda grave. Desses, 1.422 evoluíram com óbito. Repórter Matheus Oliveira.